Meus queridos irmãos, que a paz do Senhor nos envolva a todos nesta noite. Agora, recentemente, a questão de 15 dias atrás, um casal de amigos sofreu um acidente aqui na Washington Luiz. Trafegavam tranquilamente. E um carro no sentido contrário, desgovernado, por razões que nós não sabemos, atravessou o canteiro, bateu de frente com o carro dos meus amigos, e a mulher veio a desencarnar na hora. O meu amigo continua atendido no hospital, embora, graças a Deus, fora de perigo de vida, mas de qualquer forma foi um desastre, porque era uma família muito especial, principalmente a mulher, que era considerada por todos como o equilíbrio da família. E ela era professora, muito renomada, conhecida por muitas pessoas aqui em São José do Rio Preto. E, portanto, um dos alunos chegou para mim e disse assim: como pode acontecer um desastre desse? Ela não tinha culpa nenhuma. E agora, como a família vai ficar sem a presença dessa criatura? E é demais. Ultimamente, tantas coisas estão acontecendo e nós não entendemos. Por exemplo, dizendo ele, esse desastre ecológico, esse desastre natural, convergindo para dizimar muitas vidas na região do Rio de Janeiro, na região circunvizinha, também em São Paulo. E ele veio fazer um desabafo junto a mim. Então, eu disse para ele: mas está tudo certo. Ele olhou assim um pouco espantado, disse: mas como está certo? Não pode estar certo. Por exemplo, essa mulher não podia ter morrido, ela é muito jovem, ela vai fazer muita falta. E como pode estar certo a criatura perder uma família inteira lá no Rio de Janeiro? Aí eu perguntei para ele: mas você acredita em Deus? Lógico que eu acredito. Pois então, está tudo certo. O Cristo não disse que não cai uma folha de uma árvore sem que Deus queira? Então, tudo isto foi com aval do Criador. Mas para que nós possamos entender melhor, nós temos tantas informações trazidas pela doutrina espírita que nos trazem uma tranquilidade muito grande na expressão maior da fé, do entendimento. Porque o alimento do corpo é arroz, feijão, batatinha, sanduíche do McDonald's para quem gosta, mas o alimento da alma chama-se fé. É o entendimento. Quem entende tem fé. E por isso vive tranquilamente, removendo as montanhas do caminho. E nós sabemos que os desastres podem ser individuais ou coletivos. Apraz ao Criador executar o seu plano sem questionar como deveria ser. Às vezes, uma única criatura passa por uma situação, ela isoladamente, meio a muitas criaturas, só ela passa por uma experiência extremamente desastrosa. Ao passo que, em outras situações, já uma coletividade é envolvida naquela trama e todos pagam o tributo da experiência. Agora,
Para que a gente possa dinamizar um pouco esse estudo, vamos procurar entender um pouquinho de Deus. Porque não tenhamos pretensão de entender Deus. Deus está muito além da nossa capacidade de entendimento. Mas precisamos ter em mãos alguns informes para balizar o nosso raciocínio, para que nós possamos aceitar no ato de fé aquilo que está acontecendo. Por exemplo, Sócrates foi, não diria o maior, porque seria até uma presunção da minha parte dizer que ele era o maior filósofo da história, mas foi um dos maiores filósofos imortalizado pela história. E ele, se referindo a Deus, ele disse: a razão perfeita. Ele já soube entender isso. Já depreendeu essa informação. Deus é uma razão perfeita. Tudo que promana do Criador está certo. Não tem questionamento. É a lógica, é a razão perfeita. E o que é perfeito não vai mudar pelo nosso bel prazer de querer mudar para atender os nossos anseios. Analisando o seu discípulo, o Platão, num livro chamado Diálogos, livro maravilhoso, que ele falou de toda a experiência que ele teve com seu mestre. E aí ele fala: Deus é a ideia do bem. Quando nós pensamos em Deus, nós pensamos no bem, porque Deus só quer o bem. Jamais poderíamos compactuar com a ideia de que Deus quisesse o mal de alguém. Nós que somos criaturas extremamente limitadas, já começamos a entender que o importante é querer o bem das criaturas e não o mal. Agora imaginem Deus. Logicamente que o nosso Platão conseguiu definir muito bem o Criador, a ideia do bem. Mas o João, o discípulo do Cristo, no convívio com Jesus, ouvindo do Cristo os informes sobre o Criador, o nosso Pai, que o Cristo fez questão de referir-se muitas vezes a ele, já pôde fazer uma definição mais alargada. Definiu o Criador numa única palavra, por sinal muito pequena, no seu conteúdo de letras, mas ao mesmo tempo uma palavra incomensurável, chamada amor. Então Deus é amor. Quando Kardec iniciou a codificação da doutrina espírita, a primeira preocupação dele foi trazer essa informação de Deus para nós, porque se nós entendermos um pouquinho de Deus, fica mais fácil para a gente viver. Eu fico pensando como é difícil para um materialista que não acredita, um ateu, uma criatura agnóstica, como é difícil para essa pessoa viver a vida com todas as suas peculiaridades. Então, é fundamental que nós entendamos, na nossa profunda limitação intelectiva, o Criador. E por isso Kardec fez essa pergunta no Livro dos Espíritos, a primeira pergunta: que é Deus? Não é quem é Deus. Quem já dá uma conotação de personalismo, né? De pessoa, de uma individualização. Mas ele diz: que é Deus? E sabendo os Espíritos que nós não tínhamos elementos para entender na essência o Criador, fez uma definição maravilhosa: a inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas. Inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas. Partindo desta análise sucinta sobre o Criador, porque não temos muitos informes ou não temos muita bagagem para poder querer definir Deus, eu acho que com esses quatro elementos nós já podemos ter uma ideia bem próxima do que nós podemos aurir, essencializar do nosso Pai, o Criador. Deus
é razão perfeita, é ideia do bem, Deus é amor, causa primária de todas as coisas, inteligência suprema do universo. Pensando assim, nós vamos passar para um outro elemento que é o Espírito. Deus colocou os Espíritos na Terra, para não dizer que Ele colocou no universo, como elementos fundamentais na sua criação. Nós somos co-criadores, nós participamos com Deus da sua criação, nós somos elementos importantíssimos para Deus, sem nenhuma presunção da nossa parte, de achar que somos os tais. Não é por isso, não é por essa linha de raciocínio que eu estou me encaminhando. É partindo da premissa que nós somos criação de Deus, e em sendo, nós somos muito importantes. E nessa pergunta 77 do Livro dos Espíritos, o Kardec questiona: os Espíritos são distintos de Deus? Simples emanações deste, denominados filhos de Deus? Ou seja, é um apêndice de Deus? É um bracinho de Deus? É um elemento desgrudado de Deus? Não. Resposta: não. A resposta é essa: os Espíritos são obras de Deus. Não emanam de Deus, não desgrudam de Deus, não são apêndices, são obras de Deus. Portanto, filhos de Deus. Então, nós somos filhos de Deus. Se nós somos filhos de Deus, o que nós podemos esperar desse Pai? Só coisa boa, só coisa voltada para o nosso bem, apesar de dizer: ah, mas isso não pode ser coisa boa, na nossa visão. O dia que eu levei um dos meus filhos para a escola foi um desastre. Nós fomos brigando da minha casa até a escola. E muitas das vezes, tantas vezes nós tínhamos que brigar para ele ficar na escola. Tenho a impressão que naquele momento ele pensou: esse pai é terrível, não gosta de mim, me obrigando a fazer uma coisa que eu odeio. Que era como ele falava: eu odeio estudar. Mas naquela obrigatoriedade, naquela postura de mando, de determinação, o que eu queria para ele? O bem dele, que hoje, na sua maturidade, ele logicamente está agradecido, reconhecendo o nosso papel de pai, tomando uma postura firme, contrária à sua vontade naquela época. E na pergunta 23, que é o Espírito? A gente tem uma ideia assim, que os Espíritos fossem responder: não, porque o Espírito é uma chama, coisa e tal. Olha a resposta: o princípio inteligente do universo. Então nós fomos dotados de uma inteligência, nós somos inteligentes, nós somos uma criação inteligente, que já atingimos na nossa maturidade a condição de um certo nível de inteligência. E sem fim, sem uma inteligência acabada, porque a nossa proposta é de evoluirmos sempre, segundo Cristo, à perfeição. Vamos chegar lá mediante o nosso esforço. Cada um vai traçar sua trajetória. Uns vão chegar mais rápido, outros mais devagar. Mas que todos chegaremos à perfeição, sem dúvida nenhuma, porque um ser perfeito, que é Deus, jamais poderia ter criado um elemento que não fosse talhado para a perfeição. Senão, ele não seria perfeito. Então, nós vamos ser perfeitos um dia. Estamos ainda numa imaturidade espiritual. Crianças espiritualmente falando, mas um dia seremos maduros, com uma inteligência fantástica, atingindo o nível da perfeição, sem nenhuma pretensão de sermos comparados ao Criador.
mas vamos subindo, como hoje o Cristo é um ser perfeito, nós, como disse ele, podeis fazer tudo o que eu faço e mais ainda, poderemos um dia fazer o que o Cristo faz hoje. Evidentemente que isso dista muito da nossa época de hoje. E usando a inteligência para que nós possamos nos posicionar diante da vida, é fundamental que nós nos conheçamos. Primeiro, eu sou um espírito, princípio inteligente do universo. E quais são os elementos com os quais eu posso contar para traçar essa trajetória evolutiva e chegar lá na condição de um ser perfeito? Porque Deus tem que dar para cada criatura subsídios, elementos suficientes para que ele possa se arquitetar, porque senão fica incompatível. É a criatura que às vezes não está balizada para fazer um trabalho, porque nós não demos a ele o elemento necessário para realizar aquele trabalho. Agora, seria um absurdo que Deus não desse para nós os elementos necessários, e ele deu. Um deles é este aqui, que é o perispírito. O perispírito é o ponto de ligação do espírito com a matéria. Não tem vínculo, não tem como fazer uma ligação direta do espírito com a matéria. Vamos fazer aqui uma linha de raciocínio. Vamos imaginar uma carruagem puxada por um animal. E o cocheiro em cima da carruagem, dirigindo aquela carruagem. E de repente, falta-lhe a rédea à mão. E ele perde totalmente o domínio sobre a carruagem. Porque o animal vai puxá-la como ele bem entender, sem nenhum domínio por parte do cocheiro. Então, a carruagem é o nosso corpo. O espírito é o cocheiro. E a rédea ligada ao animal é o perispírito. Então, nós precisamos do perispírito para conduzirmos o nosso corpo. E esse perispírito é de acordo com o mundo que nós estamos vivendo. O Cristo, ao reencarnar aqui, o seu perispírito foi retirado para que ele ligasse a um corpo, que logicamente não era também igual ao nosso. O seu perispírito foi tirado da flor da uva e da flor do trigo. É uma energia, uma substância quintessenciada, muito sutil. Tanto é que ele disse assim, simbolicamente, coma do meu corpo, pegando um pedaço de pão. Beba do meu sangue, levantando um copo de vinho. Não deixava de ser uma verdade, porque o seu corpo fluídico, perispiritual, foi retirado da flor da uva e da flor do trigo. Então, cada um tem um perispírito. Nós estamos com o perispírito determinado para a Terra, mas quando nós reencarnarmos num mundo mais evoluído, o nosso perispírito não será esse que está nos servindo de instrumento na atual encarnação. E esse assunto não é da doutrina, porque os Espíritos vieram explicar isso muito bem para nós. Mas vejam, vamos analisar desde a época do budismo, muito antes do Cristo. Já o budismo aceitava o perispírito, falava do Kamarupa. Kamarupa. O hermetismo chamava o perispírito de Ka. A cabala hebraica o chamava de Ruach. Pitágoras aprendeu isso no Egito, mas foi para a Grécia e ensinou os gregos, falando sobre reencarnação e falando de perispírito. E o chamava de carne sutil da alma. A alma tem uma carne, ou seja, um envoltório. Como o espírito é envolvido pelo perispírito e pela carne. Tanto é que dizemos, está reencarnado e desencarnado. Então, envolvendo o perispírito, havia um outro corpo, que o Pitágoras chamou de carne sutil, logicamente, simbolicamente, da alma. Aristóteles, que soube dessas informações trazidas por Pitágoras, ele já chamava de corpo sutil
e etéreo. Orígenes chamava de aura. Tertuliano chamava de corpo da alma. Próclo, veículo da alma. Paracelso, corpo astral. Leibniz, corpo fluídico. Gritchenko, fazendo um estudo científico, detectando com máquinas, conseguiu detectar o perispírito na sua plasmagem material, porque o perispírito é semimaterial, e ele chamou de corpo bioplásmico. Para finalizar, encontramos aqui o apóstolo Paulo, que vendo os espíritos, tendo as informações dos espíritos, o chamou de corpo espiritual e ainda fez um acréscimo. Corruptível, também chamou de alma. Corruptível por quê? Porque o nosso espírito, ele é impregnado pelo espírito. E através dessa atitude mental, espiritual, porque mente é espírito, nós podemos impregnar, macular, ou podemos desimpregnar, desmacular o nosso perispírito. E como nós somos espíritos ainda muito rudimentares, como na expressão de Emmanuel, falidos e falíveis, nós podemos, com a nossa mente, com as nossas atitudes, impregnar o nosso perispírito, que vai conosco depois do desencarne, porque o corpo somático fica na Terra, e o perispírito nos acompanha no mundo espiritual. Esse corpo fluídico do Paulo, chamado corruptível também, pode ser maculado e levar a impressão da mácula para o mundo espiritual. E com a vibração com o que nós impregnarmos esse perispírito, nós seremos divisados no plano espiritual. Tanto é que os espíritos inferiores, quando chega um espírito superior, eles falam assim: não mexa com ele, ele é um dos cordeiros, um dos elementos do cordeiro, ou seja, um trabalhador de Jesus. Os espíritos sabem que pela aura, pelo corpo fluídico, pelo perispírito, pode definir muito bem quem é quem no mundo espiritual. E nós levamos para lá o nosso perispírito, que vai envolver-nos para que possamos trabalhar no mundo espiritual. Essa pergunta o Kardec fez para os espíritos para nos explicar muito bem, que é a pergunta 93. O espírito propriamente dito, nenhuma cobertura tem? É um espírito que não tem cobertura nenhuma, desapareceu, desencarnou, sumiu? Então, os espíritos responderam para Kardec: não. Envolve-o uma substância vaporosa para os teus olhos, para os olhos dos encarnados, mas ainda grosseira para nós, espíritos superiores. Assaz vaporosa, entretanto, para poder elevar-se na atmosfera e transportar-se onde quer. Então, o espírito, com o seu perispírito, pode transladar-se, vencendo a atmosfera, elevando-se por conta dessa substância extremamente rarefeita. Agora, veja a importância do nosso corpo. Como é que nós iríamos desenvolver as nossas aptidões, as nossas tarefas, as nossas experiências aqui na Terra sem o corpo físico? Impossível, porque para pegar na matéria, nós temos que ter matéria. Como Deus é perfeito, razão perfeita, ele criou um corpo para que nós pudéssemos desenvolver as nossas aptidões. E o homem, na sua profunda ignorância, não valoriza o corpo. O homem pensa que valoriza, mas não valoriza. Quer um exemplo? O cigarro. Quem fuma está consumindo o seu corpo. Vai desencarnar 10 anos mais cedo do programado. Isso é ciência.
Está provado cientificamente que quem fuma desde cedo vai desencarnar matematicamente 10 anos antes da época aprazada. Não vai completar o seu programa. A pessoa que bebe, além de desestruturar a sua indumentária física, desestrutura também o seu comportamento psicológico. Outro dia uma moça chegou no meu consultório, estava profundamente preocupada porque ela usava cocaína. E disse: olha, doutor, aliás, meu problema não é a cocaína, meu problema é a cerveja. Eu falei: como assim? Porque se eu não tomar cerveja, eu consigo me manter equilibrada, abstêmia. Mas no momento que eu tomo a cerveja, eu já perco o domínio e vou usar a cocaína. Então a droga, quando usada, ela tira a pessoa do seu equilíbrio, do seu raciocínio, da sua maturidade. Então é fundamental que a gente entenda a importância de respeitar o nosso corpo. E respeitar não só no sentido de preservá-lo fisicamente, mas dar a ele subsídio para que a nossa mente possa utilizá-lo para um bom fim. Porque é muito frequente a pessoa chegar em casa embriagada e brigar com a família inteira. Agredir fisicamente a família. Isso nós estamos cansados de ouvir. Olha, doutor, meu marido é maravilhoso até o momento que bebe. Porque do momento que bebe, ele vira um leão. E nos agride, que iria um problema gravíssimo dentro de casa. Onde está a falha? Exatamente naquele momento em que aquela criatura acha que pode beber. Poder pode, mas vai ficar jungido a uma lei natural. Porque essa bebida vai impregnar aquele corpo, vai trazer consequências psicológicas e danificar a trajetória evolutiva daquele espírito. Então, nosso corpo tem que ser muito bem cuidado. E o corpo tem coisas, é o elemento mais rico que nós temos conhecimento aqui na Terra. Se vocês falarem de uma máquina maravilhosa, uma que vai à Lua, ou vai a Marte, ou uma máquina qualquer que vocês possam pensar, ela está muito longe do que seja um corpo físico. Esse que vocês têm aí como instrumento de trabalho. Tem tudo e mais alguma coisa. Os órgãos dos sentidos que o digam, eles têm tudo para que nós possamos viver muito bem. Completarmos o nosso programa. E Deus deu esse corpo de gracinha para nós. Armou um esquema, porque tem esquema nisso. Deus não deu assim, eu vou colocar um corpo aí. Não, tem um esquema. Como esse corpo foi criado, gerado. De duas célulazinhas, um óvulo e um espermatozoide. E dessas duas células, imagine o que surgiu. Um corpo fantástico, maravilhoso, riquíssimo. Eu nem vou falar aqui detalhes do corpo humano. Mas eu quero só citar essa que está colocada ali. Ó. No centro da memória, nós temos 160 mil quilômetros cúbicos para arquivar toda uma experiência de uma única encarnação. Através do nosso cérebro, se fizesse uma comparação com um computador que arquiva bilhares de microfotografias, se nós pegarmos o computador e formos filmando e colocando microfotografias, nós teríamos bilhares de microfotografias no nosso computador. A semelhança, se nós quisermos analisar a grandeza do nosso teor cerebral e mental, nós teríamos que entender em dados analógicos que o nosso arcabouço de memória tem 160 mil quilômetros cúbicos esperando gravar uma única existência. E esta gravação está na nossa memória. Nós podemos desencarnar, não se preocupem. Tudo está arquivado. Não vamos perder nada.
Por exemplo, vocês vão para casa hoje e vão tentar até lembrar algumas coisas. E vão dizer, ah, mas eu muitas coisas eu não lembro mais. Isso é natural. Hoje vocês só vão guardar 70% do que eu estou colocando. Daqui uns dias vocês vão ter mais ou menos 30% na memória de vocês. Na memória consciente. Porque se fizer uma regressão de memória, vocês vão saber tudo, 100% do que eu estou colocando aqui. Porque vocês entenderam tudo, a menos que vocês não tenham entendido. Mas se entenderam e gravaram, está gravado na memória. Nunca mais vocês vão perder. Se num determinado momento, lá na frente, vocês foram solicitados diante de uma colocação dessa que está sendo feita aqui, vocês vão permitir que volte à tona aquela informação, através do arquivo que está sendo feito na nossa memória inconsciente. Portanto, nada se perde. Isso está na nossa memória cerebral. E eu vou complementar, perispiritual, porque o nosso perispírito grava tudo e leva com o espírito depois da desencarnação. Na pergunta 53, o Kardec perguntou para os espíritos, o homem surgiu em muitos pontos do globo? Sim, lógico que surgiu. Ele saiu lá do mineral, passou pelo vegetal, passou pelo reino animal, chegou na condição hominal e teve um corpo mais ou menos semelhante ao nosso. Inicialmente nós andávamos de quatro patas, andávamos engatinhando, até que um certo ponto de 600 mil anos para cá, nós passamos a ficar em pé. Por isso nós somos chamados de homos erectus, ou seja, homem de pé. De 30 mil anos para cá, nós passamos a ser chamados homo sapiens, ou seja, o homem que já tinha uma sabedoria. E aí o seu corpo foi se aprimorando na medida em que o espírito desencarnava e reencarnava, e adquirindo experiência, ia se adequando a uma proposta maior, levava para o plano espiritual o seu perispírito modificado pela sua mente espiritual, e esse perispírito ao reencarnar moldava um outro corpo mais perfeito. E hoje, se nós quisermos reclamar do corpo que nós temos que reclamar para nós mesmos. Não reclamem para Deus, não façam essa absurdidade. Esse corpo que nós temos hoje foi moldado pelo nosso perispírito que nós espíritos moldamos. Então, é o que nós merecemos. Então, vem a resposta. Sim, o homem surgiu em vários lugares e em várias épocas. Depois, dispersando-se os homens por climas diversos e aliando-se os de uma aos de outras raças, novos tipos se formaram. Mas não deixou de ser a mesma espécie. Somos irmãos, filhos do mesmo Criador. Se nós nascemos na Lemúria, se nós nascemos na África, se nós nascemos aqui na Europa, no Brasil, na América do Norte, qualquer lugar, nós somos homens, irmãos, filhos do mesmo Pai. Paradoxo, porque a gente, ao se referir às vezes a uma criatura de outra nacionalidade, nós agimos com descaso, até com conotações menos elogiosas, o que retrata simplesmente a nossa profunda ignorância. Uma outra sabedoria divina. Como Deus haveria de nos tornar perfeitos numa atual existência? É até difícil a gente entender que uma pessoa não aceite ou acredite ou advogue a reencarnação. Como pode uma pessoa numa atual existência ser perfeita? Jamais, esqueçam. Como ser racional, do Homo erectus para cá, nós reencarnamos mais ou menos 600 mil vezes. Esta de hoje é a 601 vez. Então, nós estamos reencarnando, reencarnando e desencarnando. Sempre. Essa é a proposta da experiência que o homem precisa lograr por parte de Deus para melhorarmos a nossa trajetória evolutiva. Na Índia, os Vedas advogavam a reencarnação.
Na Grécia, como eu disse, o Pitágoras falava da reencarnação. Sófocles, Aristófanes, Platão, Orígenes, Tertuliano e outros também acreditavam na reencarnação. Roma, lá em Roma, Virgílio e Ovídio advogavam a reencarnação. Os hebreus também acreditavam. Os judeus acreditavam. Só que eles usavam o termo ressurreição. Mas acreditavam. E tanto é que o cristianismo foi aceito em Roma, tempos depois, e lá permitiram que os cristãos advogassem a reencarnação. E essa reencarnação foi trasladada para a Igreja Católica. E a Igreja Católica advogou a reencarnação até muitos anos depois de ser admitido o cristianismo como uma religião, como uma filosofia pelos romanos. Mas, pelo fato da reencarnação ser contrária a uma proposta dogmática da Igreja, que era vender as indulgências, houve um concílio no ano 553 da nossa história e tirou a reencarnação da Igreja Católica. Mas a Igreja Católica aceitava a reencarnação. Mas seria um absurdo vender uma indulgência, ou seja, você me dá um dinheiro, a Igreja fazia assim, vendia um lugar no céu. Mas se eu vou ter que reencarnar, então vou perder meu dinheiro, então não vou comprar indulgência. E por isso a Igreja tirou a reencarnação como dogma da própria religião. Mas aceitava. E o grande trunfo foi trazido pelo Espiritismo. O Espiritismo trouxe amplas explicações. Basta nós estudarmos a doutrina para nós entendermos praticamente tudo sobre a reencarnação. Lógico que falta muitas coisas ainda. Não temos maturidade suficiente para entendermos tudo, mas passamos a entender sobejamente sobre a reencarnação. Nos tempos modernos, nós podemos, entre aspas, provar a reencarnação. Nós encontramos aqui William Hamilton, com 12 anos, falava 12 idiomas. Como pode uma criança de 12 anos falar 12 idiomas, sem ter estudado nenhum? Com 12 anos ele falava 12 idiomas. Eu conheci um que falava 74 idiomas. Falava praticamente os idiomas todos que são falados por aí. Essa criatura, Henry Rennet, com 2 anos falava 3 línguas. Com 2 anos ele não fala nem a nossa língua, ele já falava 3. De que forma a gente pode explicar isso? Se não, através da reencarnação. Nasceu num país, nasceu em outro, trouxe no seu arquivo inconsciente toda aquela memória e passou a usar dela. Porque a criança tem facilidade de acessar o mundo espiritual e até mesmo saber quem ela foi em vidas passadas até 7 anos de idade. Quando se realmente liga o espírito à matéria. Então é muito frequente a criança fazer revelações de experiências passadas. E nós encontramos aqui um pesquisador psicanalista chamado Ian Stevenson, da Califórnia, que tem um livro onde ele catalogou 2.000 reencarnações pesquisadas e comprovadas pela sua experiência. Então hoje, apenas 1/3 da humanidade não aceita a reencarnação, porque 2/3 são reencarnacionistas. Por que que eu estou enfatizando tanto a reencarnação? Porque não dá para aceitar Deus sem aceitar a reencarnação. Prefiro achar que Deus não existe. Porque se Deus existir sem reencarnação, é um ser muito ruim. Porque tem uma criança que nasce cega, muda e surda, e desencarna cega, muda e surda, experimentando todas as dores, todas as agruras da vida. E dizem que existe Deus. Mas como? Não dá para aceitar. E a outra criança nasce perfeita, maravilhosa, e desfruta de todas as benesses da vida. E a vida começa no berço e termina no túmulo e acabou. Mas como? Então vamos entender que Deus não existe, porque se existir, ele é uma criatura muito, se eu posso falar criatura, uma vez que ele é o Criador, uma criatura muito ruim. Mas do momento que nós entendemos a reencarnação, nós vamos dizer, Deus é maravilhoso.
numa linguagem muito pobre, porque Deus é mais do que isso. Um assassino profissional, condenado, entre aspas, a sofrer eternamente no mundo espiritual, Deus permite que ele reencarne. Evidentemente que vai nascer numa situação um pouco comprometida. Talvez na excepcionalidade, mas vai recomeçar. Vai ter uma nova chance. E vai ser talhado para a perfeição, começando num novo esquema. Porque Deus tem milhões de esquemas. Primeiro, ele dá um esquema legal. Se a gente usar, muito bom. Bom para nós. Se nós não usarmos aquele esquema A, ele vai usar o B. Se nós não usarmos o esquema B, ele vai usar um esquema C. E assim Deus vai afunilando a nossa trajetória existencial. E caímos na compulsória. Aí não tem jeito de nós praticarmos as absurdidades que, via de regra, nós nos permitimos. Porque não usamos a consciência, não usamos ainda a nossa inteligência como deveríamos utilizar. E essa pergunta, pergunta 166 do Livro dos Espíritos, o Kardec quis explicar um pouco mais o que significa essa reencarnação. E perguntou: como pode a alma, que não alcançou a perfeição durante a vida corpórea, acabar de depurar-se? Resposta: sofrendo a prova de uma nova existência. Ninguém tem dúvida mais da reencarnação. E eu quero dizer que Jesus também foi um reencarnacionista por excelência, quando ele disse que João Batista seria a reencarnação do Elias. Não vou entrar em detalhes, mas o Elias viveu 250 anos antes do Cristo, era um profeta hebreu, e Malaquias, um outro profeta, disse que ele voltaria antes do Cristo. E realmente a história não mentiu. O Cristo atestou que o Elias voltou como João Batista. Dos nascidos de mulher, João Batista é o maior dentre todos. Mas no meu mundo, ele é um dos menores. Em verdade vos digo, João Batista, este é Elias que veio. Então Jesus também era reencarnacionista. Agora, Deus, que é a razão perfeita, não poderia jamais nos colocar aqui sem parâmetros. Não pode, jamais. É como se nós fôssemos dirigir o nosso automóvel sem ter leis de trânsito. Nós íamos bater toda hora nos outros carros. Uma partida de futebol sem lei seria um desastre, acabaria certamente numa agressão física. Então, o homem, desde a pedra lascada, saindo da caverna, procurando se agregar a outros homens para proteger a prole, frente aos animais violentos, ele foi se agrupando, depois desenvolveu um trabalho agrário, trabalhando em sociedade, e a partir daí começaram a surgir determinadas normas de convívio entre eles, que se tornaram, pelo hábito, leis criadas por aqueles homens, e de tal forma que essas leis foram se aprimorando na medida que o homem foi evoluindo, para trazer a nossa integridade física, psicológica e espiritual preservada. Então é fundamental que tenha uma lei para nos conduzir. E a primeira lei que surgiu data de 2067 anos antes do Cristo. Este aqui, Hammurabi, era um rei que escreveu numa pedra de 2,5 metros, 4.000 linhas de normas que as pessoas do seu reinado deveriam observar. Porque ele já entendia que, apesar do poder, do mando, daquele que mandava e do subordinado existirem, coexistirem juntamente, mesmo assim, teria que se ter lei regendo a vida de todas aquelas criaturas. Mais tarde, lógico, nós tivemos a lei divina, que foi trazida por Moisés, 4.000 anos atrás, 2.000 anos antes do Cristo. Depois o Cristo veio e falou da lei de amor, que é a lei máxima que nós devemos observar nos dias de hoje.
E agora, não vou dizer nos tempos odiernos, mas um grande pensador chamado Francisco Carrara, que era mestre do direito italiano, fazendo uma analogia entre a lei humana e a lei divina, percebendo a importância de se criar uma lei hegemônica que não fosse tendenciosa ou parcial, ele disse o seguinte: o dogma sobre o qual assenta nossa doutrina é o da criação operada pela mente de um ser eterno e infinito no saber, na bondade e no poder. A alma não está submetida à lei física, mas compreende e a percebe e dela deseja o melhor. Esta alma inteligente e livre que Deus deu ao homem, a fim de que, com suas obras, o homem pudesse merecer ou desmerecer, sujeitou-o, o homem, como ser moralmente livre, a uma outra lei, a lei moral. Então, um jurista responsável pela lei que rege o plano físico, ele já começou a entender que atrás dessa lei que rege no plano físico as criaturas, tem uma outra lei, que é a lei moral, deixada por Deus, e que essa é soberana e deve ser observada. Na pergunta 614, o Kardec perguntou aos espíritos: o que se deve entender por lei natural? Logicamente, a lei de Deus, a única verdadeira para a felicidade do homem. Quem quiser ser feliz aqui, tem que observar a lei de Deus. A nossa infelicidade acontece porque nós não observamos a lei de Deus. O Emmanuel coloca-se de uma outra forma: quer ser feliz? Cumpra o dever. Qual seja: dever de homem, dever de mulher, de esposo, de esposa, de filho, de pai, de cidadão, de trabalhador, de profissional. Todos os deveres devem ser cumpridos. Na sequência, no cumprimento desses deveres, nós instituímos a nossa felicidade. Se somos infelizes é porque nós ainda não observamos as leis. E trazemos no perispírito todas as máculas criadas pela não observação das leis em vidas transatas, pretéritas. E se nós quisermos ser felizes daqui para frente, vamos observar a lei que nos rege no dia de hoje. Por isso, o Cristo, se referindo até à lei que regia o povo, disse assim: dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. E nós somos responsáveis por todas as vezes que nós burlarmos a lei. Porque está arquivado no ímã da nossa alma, na mais profunda região inconsciente. E que um dia nós teremos que analisar em profundidade e verificar que precisamos retificar essa lei danificada na nossa trajetória. Da mesma forma que sentimos a necessidade de modificar o nosso perispírito. Quando a pessoa, por exemplo, está acostumada a mexer no campo, mexe no barro, mexe em excrementos, ele não tem nenhuma preocupação em pegar uma rédea suja para administrar, para conduzir aquele animal puxando a sua carroça. Mas basta a criatura melhorar-se um pouco, socialmente falando, para não querer colocar a mão limpinha naquela corda suja. Qual vai ser o primeiro ato que esse homem vai fazer quando ele é chamado a dirigir o cavalo que está sendo conduzido por uma rédea suja? Se ele está aqui muito bem aquinhoado socialmente, ele vai pedir: ou me troque a rédea ou lave-a para que eu não suje as minhas mãos. Então a mesma coisa acontece conosco. Quando somos endurecidos espiritualmente, nós não damos importância ao nosso perispírito. Vamos vivendo, maculando, impregnando, criando problemas para a nossa trajetória evolutiva, porque esse perispírito vai moldar um novo corpo.
e vai trazer, em forma de doenças físicas, doenças psíquicas, todas as consequências criadas por nós em existências passadas. Quando nós atingimos uma certa maturidade, nós vamos sentir a necessidade de trabalhar o nosso perispírito, com as nossas atitudes consentâneas, agregando-as à proposta das leis que regem a nossa vida. Portanto, nós precisamos começar a usar a nossa inteligência. Não ferirmos a lei, qual seja, física, lei natural, lei moral. Agora vamos falar só um pouquinho sobre as catástrofes que aconteceram por aí. A gente fica pensando, né, mas como Deus pode fazer isso? Destruir uma região inteira? Acabar com a comunidade? Permitir que um animal mate o outro? Que é uma destruição. Que uma pessoa se mate é uma destruição. Que uma pessoa agrida a outra de alguma forma, ou agrida um animal, ou a natureza, é uma destruição. Então, vamos analisar aqui com Kardec, no Livro dos Espíritos, quando ele pergunta, nessa pergunta 728, a destruição é uma lei da natureza? Será que isso que aconteceu está de acordo com a lei natural, que é a lei divina? Sim, é preciso que tudo se destrua para renascer e se regenerar com melhoria dos seres vivos. Pergunta 729. Mas se a destruição é necessária para a regeneração dos seres, por que a natureza o cerca de meio de preservação e conservação? Resposta. A fim de que a destruição não ocorra antes do tempo aprazado. Porque se não houver, por parte divina, um zelo pela conservação, o homem vai destruindo, e vai destruindo, sem se dar conta que tem uma lei que regula tudo isso, que é a lei natureza, lei natural da natureza. Então, o homem precisa acordar para essa realidade. Na pergunta 730, ele disse assim, já que a morte nos leva a uma vida melhor e nos livra dos males deste mundo, seria mais de desejar do que de temer a morte. Por que o homem teme a morte? Que a morte é uma destruição. Destruição do corpo. E que é uma lei natural. E quando se fala de conservação da criatura ou da própria vida, então Kardec perguntou, se o homem tem a consciência de que o mundo espiritual é maravilhoso, muito melhor do que aqui, por que que a gente teme a morte? Seria de a gente pensar em morrer todo mundo, nós vamos para o outro lado, lá é muito melhor. Resposta. Deus deu instinto de conservação ao homem para que ele cumpra sua tarefa efetuando o seu progresso. Por isso que a gente ama a vida. Por pior que seja, se perguntar, você quer morrer? Não, eu não quero morrer. Mas se você morrer, do outro lado é muito melhor. Mas eu não quero, quero ficar aqui. Isso é um instinto de conservação que Deus colocou dentro de nós, para a gente dilatar nosso tempo ao máximo aqui, para aproveitarmos tudo que a atual existência nos possibilitar, para a gente voltar muito melhor para o plano espiritual. Por quê? Ao lado da conservação, a natureza também colocou os agentes da destruição. Resposta. É o remédio ao lado do mal, para manter o equilíbrio. O homem vai fazendo tudo que ele bem entende. Vai aprontando e está certo, pode fazer e está tudo certo. Mas a natureza vem e chama o homem à reflexão. O homem pode deflagrar a guerra. A guerra é divina? Não. A guerra é do homem. Mas por que Deus permite a guerra? Está lá no Kardec. No Livro dos Espíritos, perguntou Kardec aos Espíritos. Por que Deus permite a guerra? Para fazer evoluir a humanidade. Porque quando a gente sente a dor da guerra, o desastre da guerra, muitos outros elementos vão acontecer para nós nos reorganizarmos e evoluirmos. A necessidade de destruição é a mesma em todos os mundos? Não. É proporcional à evolução do mundo, deixa de existir quando o físico e o moral se acham depurados. Se a destruição acontece ainda no nosso mundo, é porque nós somos física
e moralmente doentes, desestruturados. Finalizando, por que então as catástrofes? Por que Deus permite que isso aconteça? Se Ele zela pela conservação e permite ao mesmo tempo a destruição. Por que que acontece essas coisas absurdas, como aconteceram por aí? Desastres individualizados, coletivos. Primeiro, cumprimento do karma. Quem lembra daquele espetáculo circense em Niterói, em 1961? Um circo lindíssimo, lindíssimo. Eu estava quase chegando no Rio de Janeiro nessa época. Em Niterói, um circo novíssimo, mas lindíssimo, maravilhoso. Chamando a atenção do pessoal, e todo mundo só falava, quero ir ao circo, quero ir ao circo. E numa tarde de matinê, um espetáculo circense. Chega um andarilho e pede para entrar. O guarda da porta não permite. Ele simplesmente vai num poço, pega uma garrafa de gasolina, esparrama junto à lona e ateia fogo. Pega fogo naquela lona. A semelhança dessa lona usada para lonas para cobrir locais que não podem ser danificados. Era uma lona muito perfeita. E essas lonas são extremamente inflamáveis, como é a lona, por exemplo, do paraquedas. E quando essa lona pegou fogo, ela não começou a pegar fogo ali naquele cantinho e foi aumentando, não. Simplesmente aquela energia caminhou pela lona, num momento para outro, e ela caiu em cima das pessoas. Naquele dia desencarnaram mais de 300 pessoas naquele espetáculo circense. Logicamente que não todas desencarnaram ali naquela hora, mas foram queimadas, pisoteadas e foram desencarnando em seguida. E nós ficamos perguntando, mas como Deus pode permitir que isso aconteça? Humberto de Campos nos revela que num espetáculo circense em Roma, as pessoas querendo dar um espetáculo maravilhoso para as pessoas que lá se aportaram, achavam que dar cristãos para as feras comerem já não tinha mais graça, porque as feras estavam refesteladas, barriga cheia. Olhavam os cristãos assim, ah, esse é muito gordinho, não quero. O outro, ah, esse está muito magrinho, vai machucar meus dentes. E com isso não dava graça. Surgiu uma ideia, entre aspas, maravilhosa. Vamos colocar os cristãos meio uma arena cercada de fogo e vamos colocar cavalos no meio, que tem muito medo de fogo. E os cavalos foram colocados ali e mataram todos os cristãos naquele espetáculo hediondo daquele dia. E aquelas pessoas que ficaram responsáveis pelo espetáculo, indo às casas, sequestrando, buscando a força, aqueles cristãos, para o espetáculo, elas foram sendo reunidas através dos processos reencarnatórios e foram trazidas devagarzinho, e todas vieram para Niterói, reencarnaram e foram ao circo. E Deus fez com que elas desencarnassem da mesma forma que elas fizeram com que os cristãos desencarnassem há 2000 anos atrás, ou quase 2000 anos atrás. Então Deus tem razão para levar a pessoa a esses desastres coletivos. Cobrança de consciência é a pessoa querer se livrar de uma mazela que está na sua inconsciência. Que ao desencarnar sabe que foi a razão daquela atitude infeliz, daquele mal, e ela quer se reorganizar. Reorganizar a natureza. A natureza exige reorganização. Nós vamos desorganizando a natureza, mas ela exige a sua reorganização e, portanto, vão acontecer desastres coletivos, porque o homem não sabe preservar, respeitar ecologicamente a natureza. Ativar a compaixão. É nesse momento de dor, de desastre, que a gente começa, meu Deus, coitado, precisamos fazer alguma coisa. Aí vem o espírito da solidariedade, vamos fazer alguma coisa para minimizar aquela dor daquele povo. Foi o que nós pedimos que viesse aqui a público na terça-feira passada, pedir ajuda, participação de todos que frequentam o Francisco de Assis,
para mandarmos recursos para aquele pessoal. Porque não pensem que resolveram o problema. Pelo contrário, estão começando os problemas agora. E, portanto, essa campanha tem que ser continuada. Não é só hoje, ah, vou mandar uma cesta básica e já cumpri minha tarefa. Não é assim. Se pudermos contribuir, vamos contribuir por N maneiras. Me perguntaram, mas você sabe que destino vão dar essas doações? Eu falei, não estou preocupado com isso. Isso é problema de quem destinar os pertences dessas criaturas que foram aquinhoadas com a solidariedade humana. Agora, o nosso papel é doar, solidarizar aquela dor, porque ninguém é capaz de avaliar aquela dor a não ser experienciando. Quantas criaturas que perderam a família toda. Vencer o egoísmo. O homem é muito apegado ainda às coisas materiais. Ah, nós precisamos ajudar, mas não ajuda. Na hora de ir no mercado comprar um litro de água, ah, mas agora não, estou cansado, agora não dá, outra hora eu vou. E não vai. Porque não teve compaixão verdadeira, não teve solidariedade, não venceu o egoísmo de pensar em si, para pensar um pouco nos outros, e sair de casa e ir lá e comprar e doar para aquelas criaturas. Isso Deus faz para que a gente acorde para essa realidade. Nós somos irmãos, ali são nossos irmãos cariocas, fluminenses, que estão sofrendo e nós podemos ajudar, que façamos pelo menos alguma coisa da nossa parte. Lecionar a resignação, a gente aceitar Deus nos seus desígnios. Eu até vi um caso, não tive tanta oportunidade de ver o que aconteceu, e nem também me aprazia, mas eu quero dizer que num momentinho que eu vi a televisão, eu vi um moço pegar a sua casa, que não foi molestada pela chuva, e trazer mais de 30 pessoas para morarem na sua casa. Ele não é capaz de trazer um para morar na nossa casa? Ele trouxe mais de 30. E quando fizeram uma entrevista com o senhor de idade, o que o senhor achou da atitude desse moço? Ele falou, nunca vou me esquecer dele. E a partir de agora, eu o considero meu filho. Imagina. Uma pessoa chegar a esse ponto de solidariedade, vencendo o egoísmo, trazendo mais de 30 pessoas para morar na sua própria casa. Ah, mas esse é problema dele. Não, é problema nosso. Não precisamos trazer o pessoal para morar na nossa casa, mas vamos fazer alguma coisa. Finalizando, intensificar a aprendizagem espiritual. É com essas desitas que a gente vai estudando, vai questionando. O que motivou, por exemplo, essa palestra? Para que vocês entendam por que que aconteceu, porque o espírita tem que dar uma explicação, tem que ter uma justificativa para explicar Deus para as pessoas que são inconformadas, pessoas que blasfemam, pessoas que se revoltam contra o Criador. Mas como Deus pode fazer isso? Que absurdo! Não, Deus é amor, é a razão perfeita. Deus é a ideia do bem. Deus é inteligência suprema, então está tudo certo. Nós vamos explicar para as pessoas, para que elas se acalmem e aceitem isso que está acontecendo. E finalizando, para ratificar a supremacia divina. Deus é Senhor absoluto de tudo. E, portanto, nas nossas dificuldades, devemos ouvir a Maria Dolores, que nos adverte dizendo assim: escuta, alma querida. Se a provação te alcança e te amarfanha a vida, não percas a esperança nem te dês por vencida. Deus aproveita o sofrimento humano e dá oportunidade para que ele cresça dentro dos seus preceitos. Em tudo aquilo que admiras, do chão que gera erva ao céu que infunde a paz, em tudo encontrarás semelhante lição na estrada que respiras. Da rocha perfurada a fonte se descerra, trazendo a riqueza e inebriando toda a terra. A semente deitada na cova estranha e escura renasce do abandono em beleza e verdura. A árvore que na poda é humilhada e desfeita traz abastança na hora da colheita. O minério exposto ao calor gigante em profundo embaraço está sempre presente na mais linda estrutura de aço. A madeira que o serrote alinha, morde e apara, está na construção como peça nobre e cara. A pérola de grande valor e brilho evanescente
É a riqueza que surge através de uma ostra doente. O pão, esse divino legado, vem à nossa mesa através do trigo amassado. A água que submete ao capricho da usina gera calor, energia e ilumina. É assim, pois, alma querida e boa, na senda do dia a dia. Na lei da evolução, para crentes e ateus, a dor que nos fere e avalia é um tesouro dos céus e um presente de Deus. Muita paz.